Vai, Rafa! Vai! Volta! Ah, pá! Como é que é possível? Tá mal, tá mal! Bora! Aí, joga! Cuidado! Só um contra um, Rafa! É aos dois, é aos dois. Marca duas, falta. Mas a ideia do Gonçalo era boa, marcava uma falta a cada um. Distribuía. É para a gritar aí desse pé. Não sei, jogos unidos até. Não sei, quatro jogos unidos. Mais quatro. Boa, Rafa! Defende bem! Vai, Escalipa! Ajuda! É pau que é isso, pá?